É você, Nana. É. A TV Tupi concentrava também os maiores êxitos da dramaturgia, que era um grande veículo das músicas nas novelas. Novelas como Beto Rockefeller, Super Plá. Alguém lembra disso? Roberto Mendes era bonitinho do Super Plá. Geraram muitos discos fantásticos, né? O Sander gravou exatamente na Super Plá. E nós tivemos esse hit que até hoje todos relembram. Vamos ouvir.